Este esmaldo é o papalo chão. Não é nada fácil criar um chamaquito. E menos tu solito. Pero Maldo está sendo um excelente trabalho. Ensinando-lhe as coisas importantes de la vida. Como cavar um bom pozo. E passar tempo com la família. Aunque a veces la bendian de todo o itadio. Es porque papá hace ao sacrifício. Unas en la oficina. Outra está laxando em la obra quando toca. Todo se a pureza sonrisa que ilumina sua vida. E claro para ir por deliciosa comida. Concha de sua madre. Esse é o papalo chão. Yeehaw!